Muito bom dia, prezados companheiros. Muito bom dia, prezadas companheiras. Muito bom dia, queridos amigos e amigas de todo o Brasil que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam todos muito bem-vindos. Sejam todas muito bem-vindas. Olha, gente, eu fico imaginando como é que está nesse momento a cabeça dos editores, dos marqueteiros, daqueles que conceberam a ideia da candidatura do Sérgio Moro diante do fracasso retumbante das intenções de voto para esse farsante lavajatista que as pesquisas dessa semana mostraram. No manual de ciência política, no manual do jornalismo político, do marketing político, existe uma regra que normalmente ela funciona. Você pega um candidato, você dá para ele uma super visibilidade, coloca ele na televisão, coloca ele nos jornais, coloca ele nas rádios, coloca ele nas revistas, principalmente televisão. E por conta disso, né, por conta disso, as pesquisas eleitorais revelam, né, um crescimento da intenção de voto desse candidato, em função da visibilidade, né, da visibilidade. Aí eles tentaram, então, fazer essa estratégia com o Sérgio Moro. Lançaram o Moro candidato, fizeram um ato de filiações e deram uma super visibilidade, né, uma super exposição para o Moro. Pedro Bial, Record, Jovem Pan, Globo News, Bandeirante, Ratinho, botaram o cara em tudo. Rádio Gaúcho, para que as pessoas pudessem ouvir o Moro, dentro daquela estratégia de que o Moro, ficando conhecido, mais conhecido, cresceria junto à intenção, à disposição das pessoas em votarem nele. Aconteceu exatamente o contrário. A estratégia pensada, a estratégia concebida, ela se revelou um tiro no pé. Quanto mais o Moro fala, quanto mais as pessoas enxergam a figura do Moro, mais elas desistem da intenção, da disposição, da vontade de votar no Moro. O Moro, ele é exatamente o contrário daquilo que falava o Brizola. O Brizola costumava dizer: quem conhece o Brizola, vota no Brizola. Meu querido Martini, o Moro é exatamente o contrário. Deram aula de fonoaudióloga, ensinaram a dicção, a postura, a forma de se comportar, combinaram perguntas, fizeram entrevistas que foram verdadeiras sessões de bajulação. E o que que aconteceu, Eduardo Moreira, meu amigo do canal Resistente? O que que aconteceu? O homem definhou. O Moro é a antítese do Brizola. O Brizola dizia: quem conhece o Brizola, vota no Brizola. O Moro é: quem conhece o Moro, não vota no Moro. Quanto mais as pessoas conhecem o Moro, mais elas fogem do Moro, mais longe elas ficam do Moro, mais elas se distanciam do Sérgio Moro. Essa é a verdade, né? Então, o que nós assistimos nesta semana foi o quê? Duas pesquisas. Na espontânea, o Lula em torno de 40%, e o Moro, na espontânea, 2%. 2%. 2%, gente, é margem de erro. É traço de pesquisa. 2% está dentro da margem de erro, né? Então, meus queridos companheiros e companheiras, eu fico pensando os estrategistas, como é que eles fazem o balanço desses 30 dias de superexposição do Moro. O presidente Lula costuma dizer que eles estão fazendo um Enem, né? O Enem
para saber quem seria o candidato alternativo. Tentaram o Luciano Huck, uma vez falaram o Joaquim Barbosa, tentaram o Mandetta, né? Bom, agora quem está fazendo o Enem nesses últimos dias é o Moro. Agora, para passar no Enem, tem que ter pelo menos 5% da espontânea. Para passar no Enem, anota 5. Tem que ter 5% da espontânea. O Moro tirou 2. 2, até agora, 2. Vai ser reprovado na espontânea. Mais um reprovado na espontânea. Assim como foi o Mandetta, assim como foi o Dória, o Huck, Luciano Huck, né? Então, acaba de sair o resultado do Enem do Moro. Nota 2. A média para ser aprovado era 5. Mais um que não foi aprovado, né? Mais um que não foi aprovado. Meus queridos companheiros e companheiras, quero saber, meu caro Marco Rogério Martini, a cidade da onde vocês estão acompanhando a nossa transmissão, a cidade, me diga a cidade, eu gosto muito de saber a cidade. Quem não deu like, pode dar o like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Me diga a cidade. E coloque para nós, por favor, a hashtag Fora Moro. Ou Fora Bolsonaro, fique à vontade. Ou Fora Moro e Bolsonaro, fazem como vocês podem usar a hashtag que vocês quiserem, né? E coloque aí a hashtag Lula2022. Eu gosto dessa hashtag, Lula2022. Né? Bom dia, Ana Madalena. Bom dia, Ângela, do Rio Grande do Norte. Bom dia, né? O Luciano está lá no Canadá. É o povo brasileiro que se encontra no canal da Resistência. Né? Sinceramente, no ritmo que a coisa está indo, nós temos todas as condições de ganhar essa eleição no primeiro turno. Meu caro Sandro, a nossa estratégia precisa ser essa. Nós temos que ter uma estratégia, nós temos que criar as condições, nós temos que preparar o país, meu caro Fernando Balbuena, para ganhar esta eleição no primeiro turno. Lula no primeiro turno, esse tem que ser o nosso objetivo. Essa tem que ser a nossa construção, esse tem que ser o nosso projeto, esse tem que ser o nosso esforço. É para isso que a gente precisa trabalhar. Tá certo, gente? Então tá legal. Sejam muito bem-vindos, sempre muito bem-vindos aqui na Rede da Resistência. Mais tarde eu retorno. Mais tarde eu retorno, para manter vocês informados aí sobre tudo que está acontecendo. Um abraço.